Meus amigos que acompanham a TV Cidade Verde e as nossas plataformas digitais, hoje nós temos uma matéria muito especial. Estamos aqui na casa do Rei do System. É o maior colecionador do Brasil de mini system, Alvacir Lacerda. Também conhecido aqui na nossa cidade como Polaco do PC. Alvacir abriu as portas da sua casa para mostrar um pouco da sua coleção, que, aliás, é uma coleção que é considerada relíquia, principalmente no mundo da música. Estamos falando de vinil. Aliás, você já ouviu falar em vinil? Nós vamos conversar com Alvacir Lacerda e ele vai explicar para nós, porque eu acredito que tem muitas crianças e jovens, e aqueles que têm menos de 20 anos, com certeza, a grande maioria não sabem o que é um vinil. Agora eu vou mostrar para vocês um pouco da grande coleção de Alvacir Lacerda. Dá só uma olhada aqui. Mato Grosso e Matias, gente. Mato Grosso hoje está com os cabelos bem brancos, mas esse disco aqui, olha, é um disco que é considerado relíquia. Comemorou a música 24 Horas de Amor de Mato Grosso e Matias. Agora dá uma olhada nesse acervo musical aqui. Teodoro Sampaio, olha só, gente, Carlito, Baduí e Voninho. Só música que marcaram épocas. Sangue de Gaúcho, esse disco foi um disco que tocou muito. Irmãs Freitas, Juan e Rafael, aliás, essa dupla é daqui de Juína, hein? Cantor Juan, eu já tive a oportunidade de entrevistá-lo aqui no programa Juína Urgente. Chitãozinho e Chororó, gente, dá uma olhada aí. Chitãozinho e Chororó. Roberto Leal. Roberto Leal tocou demais, hein? Olha, músicas que marcaram épocas aí, sertanejos, 12 sucessos de duplas famosas, como Milionário José Rico, Chitãozinho Chororó e outros. Olha, Milionário José Rico aí. Esse outro disco aí, gente, olha, Berenice Azambuja. Eu acredito que tem gente que deve estar passando um filme na cabeça aí dessa coleção. Amado Batista, gente. Esse é o preferido do Alvacir Lacerda, hein? Esse é meu também, tá? Amado Batista. Olha o outro de Berenice Azambuja, gente. Ela é muito jovem. Trio Parada Dura. Tocou demais, hein? Tocou demais nas emissoras de rádio e até hoje ainda. Trio Parada Dura. Alessandro Lúcio. Sandro Lúcio. É um fenômeno musical também. Alan e Aladim. Tem aquela música Hoje é 2 Graus, Alan e Aladim. Trio Parada Dura. E olha só, gente, esse bailão do CTG ali, olha, Maragatos. É. Enfim, é uma coleção que deixa a gente muito feliz, porque é uma cultura, é uma tradição, é uma história musical e tem mais ali, olha. Tem mais outros ali que eu vou mostrar daqui a pouco para vocês. Agora dá só uma olhada aqui, meus amigos. O disco tocando. O disco tocando. Lembrando, o diferencial da música no disco é o som. Aquele chiadinho que às vezes a gente... muitos que têm menos de 20 anos, às vezes não teve o privilégio de poder ouvir uma música com a qualidade sonora que o disco de vinil oferece. Os discos, gente, eles têm praticamente 80 anos que foram criados e no Brasil teve várias inovações importantes. Gravadoras famosas, como a gravadora Copacabana, gravavam disco de vinil dos principais artistas brasileiros. E esse som aí é um Aiva, hein? Dá só uma olhada na preservação desse som. Aliás, Polaco, quantos anos provavelmente deve ter esse som aí? Eu não tenho muita certeza não, mas ele é 1996 a 98, por aí. Ele é antes de 2000, tá entendendo? Olha aí, gente. Aiva ZR-880, um clássico aí da época aí, um dos top da época aí. Agora, Polaco,
ouvindo e vendo um disco e as músicas sendo executadas. É diferente, né, Polaco? É, Adalvaldo, pra quem gosta do som igual nós, né? Que gosta de música de qualidade, adrenalina, vamos dizer, né? De você ver ali o aparelho trocando o originalzinho, o disco, o som do disco, o chiadinho da agulha do disco, que é a emoção, é a adrenalina, né? Então vamos lá. Você está acompanhando uma matéria muito especial sobre discos de vinil. Polaco, quando e como começou essa paixão sua também por disco de vinil? Adalvaldo, isso começou quando eu era feirante. Eu ia na feira vender, mais meu pai e minha mãe, eu via aqueles radinhos de camelô na feira, eu tinha meus 11 anos, 9 anos por aí. Já comecei já a me enturmar com o mundo do som, já parece que vem no sangue, né? Aí eu vendia pipa, fazia as coisinhas pra vender na feira, pra ter um extra pra comprar meus aparelhinhos. E aí foi indo, fui comprando, fui indo e não para, né? E hoje tá no que deu aí hoje, né? Hoje eu sou, praticamente, pra mim eu me considero o maior colecionador de minicistes do Brasil, né? Tem o meu canalzinho no YouTube, tem os aparelhos antigos, tem os novos, mas eu sou fã dos antigos. A qualidade, a história, a beleza, o design, a estética, parece que tá no meu sangue. Me chama atenção só de eu olhar num aparelho assim, fazer com que os olhos brilhem. Então, isso é uma coisa que vem no sangue, já vem já dos meus antepassados.